Faça Você Mesmo de hoje veio até o ateliê da Alessandra Palazzo para poder ensinar a fazer uma base de pelúcia. É isso mesmo, Alessandra? É isso mesmo, Luana. Obrigada pelo convite. Hoje vamos aprender uma pelúcia que pode ser feita de diferentes tipos de bichinhos, né, com uma diversidade grande de temas. E hoje você vai ensinar um coelho. Isso, hoje nós vamos fazer o bichinho de pelúcia no formato coelho e depois, trocando alguns acessórios, a gente pode mudar para outros tipos de animais. Alessandra, para o pessoal de casa, o coelho a gente pode usar não somente para a época da Páscoa, para quais outras circunstâncias a pessoa pode fazer essa pelúcia? Essa pelúcia pode ser usada em festas de aniversário, né? Temas de eventos em geral, Natal, Páscoa. Você modificando os tipos de acessórios, você faz outros coelhinhos e bichinhos em geral. Então, anote os materiais. Para fazer o coelho personalizado, você vai precisar de tecido tipo plush, microsoft, feltro ou tecido pelúcia, enchimento, laços de cetim ou barbante, sal grosso para dar o peso. Alessandra, qual o primeiro passo? Nós vamos começar agora com a base, que seria o corpinho do bichinho. Então a gente vai trabalhar primeiro a parte de baixo dele, que é onde vai dar toda a sustentação do bichinho. Alessandra, no caso, quando a pessoa vai até o local, na loja, comprar o tecido, ele vem em forma de quadrado. E aqui você cortou, né, em uma forma redonda. E essa, como que faz? Isso, então os tecidos, né, são variados, a gente pode trabalhar tanto com plush e microsoft, tecidos que são mais fofinhos, que dão esse aspecto, né, de animais de pelúcia. Quando a gente chega, a gente vai trabalhar o corte dele, nesse caso é um círculo de 18 centímetros, e aqui é um formato de um cone, que quando a gente for fechar vai virar um cone, com a extremidade medindo 22 centímetros. Que esse será o chapéuzinho. Esse será a parte de cima do bichinho. Nesse caso, você vai costurar a mão. Isso, então a ideia desse bichinho de pelúcia é a gente fazer todo o trabalho dele costurado à mão. E nada impede que a pessoa possa fazer o acabamento também na máquina, mas a opção de ter um trabalho que você faça em costura, né, sem ter um instrumento à disposição, é de proporcionar, né, que mais pessoas consigam realizar e fazer esse tipo de artesanato. É bom que dá para relaxar, reunir as amigas, distrair a mente. E agora a gente vai fazer, colocou a linha na agulha. Isso, então a gente fez o corte, né, com 18 centímetros de diâmetro. A gente vai fazer uma costura simples para a gente fechar esse corpinho do bichinho. Então a gente vai colocar a linha na agulha, linha de costura normal. E aqui eu estou trabalhando com uma linha bem resistente, né, porque como a gente vai trabalhar depois o bichinho, ele pode brincar com crianças, então tem que ser uma linha que dê uma resistência maior para não ter nenhum perigo de soltar. Nesse caso é a linha 10. Eu recomendo sempre ser linha 10. Exatamente, a linha 10, até linha às vezes de pipa, né, que as pessoas têm em casa para fazer um trabalho mais resistente, também pode ser usada. Ah, bacana. Então aqui a gente vai colocar a linha, a agulha no tecido, e a gente vai fazer um alinhavo de forma geral, fazendo toda a circunferência desse tecido circular. Então a gente vai puxando e a gente vai dar a volta inteira para depois a gente fazer o fechamento. Vai fazer uma espécie de trouxinha. Uma trouxinha, exatamente. Então a gente vai dar toda a voltinha, não precisa ser muito estreito, uma média mais ou menos de um dedo entre um ponto e outro. Esse tecido a gente está usando, ele é mais macio, pode ser feito com feltro, qualquer, às vezes, até retalho que tem em casa dá para ser aproveitado. Alessandra, você sempre trabalhou com essas bases, com os bichinhos de pelúcia? Isso, eu comecei a trabalhar com bichinhos e com bonecas de pano venho trabalhando com essa temática mais infantil desde do meu começo, há 7 anos atrás. Mas, na verdade, você é engenheira. De onde que surgiu esse amor pelo artesanato? Isso, eu sou engenheira de alimentos de formação e o artesanato sempre acompanhou minha vida toda, então eu trabalhava mais como hobby, né? Fazia alguns presentes, alguns
decoração dos aniversários dos meus filhos, e depois isso acabou se tornando mesmo a minha profissão, e atualmente eu me dedico 100% ao artesanato. É muito bonitinho, todos os bichinhos e a base também que você faz. A pessoa pode criar com várias cores, às vezes com os retalhos que tem aí na sua casa, você pode estar fazendo esse bonequinho, um coelho, um outro animalzinho. Exatamente, a proposta de você poder utilizar diferentes materiais, né, e você usar às vezes o que você já tem mesmo em casa. E agora então, a gente fez a trouxinha, estamos com ela pronta, a gente vai colocar a base, que é o que vai dar sustentação aqui debaixo do bichinho. Então a gente vai entrar, como a gente já havia mostrado, aqui a gente tem o sal grosso, ele tá numa medida de 200 gramas, a gente coloca no saquinho, faz uma amarração com essas fitinhas de arame, barbante. Eu sempre dou uma virada a mais para garantir que ele não se solte. E vou acomodar dentro da trouxinha e ao mesmo tempo já vou fechando para fazer essa base do corpinho. Pode ser areia também, não pode? Pode ser uma areia, né? Tomar cuidado com que a areia não esteja úmida, né? Para depois não ter nenhum problema, né? De umidificar aqui o trabalho. E depois que eu fizer o fechamento, eu vou concluir aqui com um nozinho só para finalizar essa trouxinha que eu fiz, tomando cuidado para não furar com a agulha, não furar o saquinho que está lá dentro, né? Senão ele também pode soltar o... Então você sempre recomenda o sal grosso para fazer com o peso? Exatamente, porque o sal grosso ele já é um produto que está seco, né? Ele não vai ter nenhuma interferência, nem de cheiro, nem de nenhum tipo de contaminação que vá atrapalhar no... depois o bichinho como pronto, né? Então aqui eu vou dar um nozinho final. Mostra dando um nozinho final, gente, pode ver aqui pelo detalhe, ela separou a agulha, ela colocou somente um lado da linha. Isso, aí agora eu vou fazer da última puxadinha, não tem problema que ficou aparecendo a pontinha do saquinho, porque depois isso vai ser coberto com o próprio chapéuzinho do... Fez a base. Já fizemos a base. Agora a gente vai fazer então a montagem do chapéuzinho. Então o chapéu foi cortado 22 centímetros de extremidade com o formato de um cone. A gente vai fazer um fechamento e vai fazer o mesmo tipo de ponto que a gente usou aqui, a gente vai fazer esse fechamento aqui. Eu acho que o plush ele não, ele tem, olha, ele tem um lado direito ou é igual? Isso, ele tem. Ainda mais esses que tem algum desenho, né? Porque tem plush que é liso que não tem, é o mesmo lado. Então a gente vai fazer sempre do lado avesso e depois a gente desvira. Aqui eu gosto de trabalhar sempre com a linha dobrada, né, para ela ficar dupla, também para dar uma resistência maior. Começo da extremidade do chapéuzinho para depois não ficar em desnível, né, na hora que eu for fechar. Então eu vou trabalhar os pontinhos. Eu posso fazer o mesmo ponto, como eu falei, o alinhavo, vou fazendo o ponto. Se eu quiser também passar na máquina, posso passar, né, para ter um acabamento mais profissional. No final aqui ele vai ficar um pouquinho mais rústico, né, uma característica mais artesanal, mas que também fica bem bonito. Posso trabalhar o ponto caseado também, se eu quiser o fechamento também um pouquinho maior. E vai fechando. A gente vai fazer então toda a voltinha. Aqui você começou pela ponta, começou a fechar aqui pela ponta. Tem algum segredo? Isso, porque se a gente começar pelo biquinho aqui, né, pelo do chapéuzinho, eu posso chegar no final e ele dá um desnível, né, ele fica um lado maior que o outro. Então eu sempre começo desse lado garantindo que aqui ficou... bem fechadinho, né? Ficou alinhado. Então, sempre, na hora que for costurar, começar a costurar o chapéuzinho, sempre pelo lado da borda do chapéu. Exatamente. Nunca pela ponta. Mesmo que a gente faça tudo bem alinhadinho, às vezes ficam, né? Pode dar uma diferença, né? Que nem aqui no caso, fica uma pontinha. Mas aqui vai estar por dentro, não vai ter problema. O importante é que não fique o desnível ali na beiradinha. Agora eu vou dar... também um fechamento
Eu passo a linha, passo por dentro. Sempre faço uns dois nozinhos para garantir. Para não ficar desregulado. Exatamente. E aí depois eu vou desvirar pra gente usar o lado certinho, né? O lado do chapéuzinho. Então aqui a gente tem a base, o chapéu. A gente vai, aproveitando que a gente já tá mexendo com a língua, a agulha, a gente vai fazer o narizinho dele. Então a gente já vai deixar tudo pronto pra depois fazer a montagem final. Aqui, pessoal, ela fez aqui, ó, um círculo. De 6 centímetros. De 6 centímetros. Isso. Essa é uma malha de algodão. Então, uma cor bege. Isso, uma cor neutra. Pode usar até o branco, um cinza clarinho. Um vermelhinho. Exatamente. Dependendo do tema, pode até ser feito, por exemplo, um tema circo, você pode fazer um palhacinho. Sim. Então, você faz um vermelhinho. Então, isso, conforme o tema que for utilizar, aí vai escolher a cor do narizinho, dos tecidos. Então, aqui da mesma forma, vou trabalhar com a linha dupla. Fazer o primeiro nozinho. E vou trabalhar o alinhavo um pouquinho mais fechado do que eu trabalhei na base. Então, aqui mais ou menos meio centímetro entre um ponto e outro para ele ficar mais fechadinho. Faz outra trouxinha. Outra trouxinha. Só que nesse caso, a gente vai enchê-la com a fibra de enchimento. No caso, a fibra de enchimento que ela tem é esse daqui, é essa daqui. Vou pegar um pouquinho para fazer o narizinho, que é a que vai na pelúcia. Eu acho que essa fibra de enchimento, ela é siliconada. Exatamente. Então ela é mais fofinha. Então a gente fez a mini trouxinha. A gente vai pegando a fibra aos poucos e ao mesmo tempo eu vou fechando essa trouxinha, né, para ela não escapar. Vai preenchendo. Então, para ela ficar bem redondinha. Terminando, é só dar também um pontinho para finalizar. Prontinho, aqui a gente já tem a parte que tinha que fazer de costura. Essa aqui tem que ser costura na mão mesmo, né? Não dá pra passar na máquina. E aqui é a única que daria pra gente ter um fechamento um pouquinho mais detalhado na máquina. Alessandra, por que bonecas? Bonecas russas, pelúcia? Porque tem várias coisas que você pode fazer, né, na costura criativa. Por que bonecas? Exatamente. A ideia de começar a trabalhar com bonecas e com os bichinhos de forma geral veio da maternidade, né? Que eu tenho uma menina e a comecei a fazer por causa dela, né? Então, a gente começou a fazer decoração de festa, alguma coisa pro quarto. E isso foi crescendo, né? A gente foi pensando em alguns presentes para as colegas, para as amigas. Então, veio a partir da ideia de ter as crianças em casa e poder fazer isso com elas. E elas gostam mesmo até de participar dessa montagem, né? Então, que nem um trabalho como esse, um bichinho, você pode reunir as crianças e até trabalhar isso junto com eles. Então, Alessandra, você é a mãe que põe a mão na massa. Exatamente. Não sozinha, ponho até as crianças também para me ajudar quando eu preciso. E o que elas acham quando você reúne, faz ali a galera juntar para poder estar fazendo um boneco artesanal, fazer a boneca com a característica que eles imaginam? O que a galerinha acha? Ah, elas adoram, assim, gostam muito de chamar as amigas, de fazer um momento, né? Às vezes é aniversário, algum momento, algum evento que a gente reúne todas, faz um piquenique e aí a gente propõe um trabalho que todas possam fazer juntas e depois levar isso de recordação para casa, para lembrar daquele momento que elas viveram juntas. Tá aí uma ideia para você de casa, reunir a garotada e fazer todo o artesanato assistindo Faça Você Mesmo. Exatamente, é um trabalho que é simples, né? Então só com a orientação de algum adulto em relação à agulha, à tesoura, mas é um trabalho que a criança a partir de 6 anos pode fazer em casa com as amigas. E é legal também, Alessandra, que a pessoa de fora pode assistir e vender esse momento para outras festas.
Exatamente. Então, a variedade, né, de animais, né, de bichinhos, de temas que podem ser feitos, isso aí gera também um tipo um outro trabalho, né, que você pode divulgar e vender para fora. Atualmente, quanto que custa uma pelúcia? Uma pelúcia mais ou menos como essa, em torno de R$30, mais ou menos. Então, e o custo, né, você tem um custo, às vezes, até de material que você já tem em casa. E como são trabalhos pequenos, né, a quantidade de tecido é pouca. Então, você consegue ter um lucro significativo. Rapidinho você fecha, você faz um bichinho. Rapidinho, então. O legal de trabalhar, às vezes, quem for fazer, às vezes, para vender, né, quiser ter uma produção um pouco maior, é fazer, assim, vários corpinhos juntos, depois vários chapézinhos, e depois pegar o momento da montagem, e aí você já consegue montar todos juntos. Então, o momento que você vai pegar para a cola, para fazer toda a finalização, você já faz, e você já tem no final vários bichinhos juntos ao mesmo tempo. Aí já vai a dica para você fazer como linha de produção. Exatamente, porque aí você trabalha cada material, cada técnica de uma vez só. E agora a gente já fez ali o nariz, montou o corpinho, qual que é o próximo passo? O próximo passo, então, agora a gente vai fazer a montagem do bichinho. Então, lembrando aqui que a gente tem alguns materiais para a gente terminar de cortar, que são, no caso, as orelhinhas. Aqui eu fiz um molde de papel, né? Fiz um molde de tesoura, molde a gente pode achar tanto na internet, fazer um risco à mão. Esse foi uma orelha de coelho, posso fazer uma orelha de cachorrinho, de ovelha. Depois eu corto esse molde e vou riscar, aqui no caso é o feltro, mas também eu posso trabalhar até com o próprio plush, com outro tipo de tecido que eu tenho em casa. Então, galera, você vai usar a sua imaginação. Aqui, ó, ela fez dois recortes para fazer. E é sempre legal trabalhar com a composição, fica mais charmoso, mais bonito, olha, harmonioso para colocar. Um menor, sempre um maior e o outro menor para fazer a composição. Aqui, ó, nesse caso, quando ela dobra a orelhinha, olha como fica charmoso. E aí a pessoa de casa fez a orelhinha que ela quis, arredondada, mais pontuda como uma de coelho. Isso, exatamente. Essa ideia de colocar também essa sobreposição, ela dá um efeito de profundidade, né? Então, quando olhar no coelhinho, dá esse efeito que ele tá cheinho mesmo. Então, cortando depois as orelhinhas, a gente vai fazer o corte agora da barbinha, que nesse caso a gente usou a pelúcia branca, também tem outros tipos de pelúcias, né, aquele tecido de alpaca, que também dá esse efeito, né, de barba. O tecido de alpaca é normalmente aqueles que fazem os Papai Noéis. Papai Noel, ovelha também, aquele bem, como se fossem umas bolinhas de ovelha, sim, né? Bem cheinhas, exatamente. Então, para a gente fazer o corte da barbinha do bichinho, a gente vai utilizar um tamanho 10 centímetros aqui na pontinha e aqui finaliza com 15 centímetros. Então, é fazer um corte, né? A gente faz pelo lado avesso para ficar mais fácil na hora de medir com a tesoura. Então, a gente vai medir os 10 centímetros, 10 centímetros desse lado, fazendo o triângulo e fechando aqui com 15 centímetros. Uhum. Sim. E aí agora a gente vai fazer a montagem propriamente. Quando eu pego o gorrinho, para ele ficar com esse aspecto mais firminho, não ficar tão caído, eu coloco um pouquinho de enchimento dentro dele. Aqui. Então eu vou colocando, também não tem uma medida exata, se eu quiser que ele fique mais durinho. Então eu vou colocando e sentindo se eu preciso mais um pouquinho. Vai colocando. Isso, aí eu faço mais ou menos um teste e vejo se já tá bom. Então, eu acho que já ficou, pra não ficar às vezes tão em pé, às vezes na hora que eu arrumar eu quero dar uma dobrinha. Então, uma quantidade que não fique também tão firme e tão duro. Até a metade, mais ou menos. Exatamente. A parte de baixo, ele fica um pouquinho ainda sobrando, né? Pra eu ter o espaço pra eu colar depois aqui. Então, ele não vai chegar até o final. Então, agora eu vou posicionar o meu chapéu e a barba. Vai ser as primeiras coisas que eu vou fazer aqui no... Eu acho essa parte difícil. É a parte de posicionar, porque senão depois o trabalho, né, fica torto, né, e aí não dá um acabamento que a gente gostaria. Então aqui com a cola quente, a gente vai fazer a barbinha. Então primeiro coloca a barba. Isso. A parte mais extensa, os 15 centímetros, a gente vai passar a cola em toda a extensão e vai colando ao redor do corpinho. Mas pode ser também cola de silicone, não pode? Pode ser a cola de silicone, esperar que ela seque bem, né? Porque essa daqui, como ela, a cola quente, ela tem essa aderência, a eficácia, né? Que ela seca mais rápido.
Então, eu fiz a barbinha. Aí, eu vou posicionar o chapéu, lembrando de deixar a costura para trás. E faço aqui uma viradinha, para ficar sim. um acabamento, para não ficar, né? Às vezes, o corte com a tesoura não ficou tão retinho. Eu viro toda a extensão para dentro. Aí fica um acabamento. Exatamente. Nessa parte, você também vai colocar a cola quente? Vou colocar a cola quente, mas antes de fechar, eu vou posicionar o narizinho. Então, o nariz, ele vai ficar, né, na pontinha da minha barba. Eu vou colocar o narizinho aqui. Ah. Então, eu vou colar. Aí, você vai virar aqui. Vou virar. Ó, peraí, vamos ensinar pro pessoal de casa. Ela pegou aqui a ponta da barba, mediu pra poder pra colocar... posicionar o narizinho. Posicionar o nariz, pra Exatamente. Não ficar torto. Aí, eu vou passar, então, a cola primeiro no nariz... Posicionar. Cuidado com o gorro. Isso, dá uma levantadinha. Segura um pouquinho. E agora eu vou fazer todo o acabamento fechando o gorrinho. Então, eu começo aqui em volta do narizinho mesmo, pra garantir que aqui fique certinho. Então, eu vou fazendo toda a voltinha. Gente, você colocando o gorro me lembrou um negócio. Dá pra fazer um Smurf. Exatamente. Todo azul. Eu só dei uma viradinha só para garantir aqui o ladinho. Agora, gente, a gente vai finalizar toda a extensão do gorrinho. Mostra ali pra câmera melhor, pro pessoal de casa ver. Lembrando da dobrinha, eu vou passando e prendendo, Não ela passa tudo sobra, de uma vez. Ela sobe a dobra e passa Isso. a cola quente, posicionando a dobra em cima. Olha lá, ela subiu a dobra, agora ela vai posicionar em cima. Sempre fazendo a viradinha. E aqui chegando no outro lado. Pronto, aqui eu já tenho então a base, né, do meu bichinho. Essa é a base inicial, então, que eu posso trabalhar ela para qualquer outro tipo de animal. A partir daqui, que eu vou modificar agora para fazer o coelhinho. Então, a partir desta base, você aí de casa pode fazer o que você quiser. Ganha o mundo, pode fazer Papai Noel, o Smurf, que eu acabei de ter uma ideia. Exatamente, no Natal, fazer uns gnominhos de Natal, Papai Noel. Pezinho de porta. Exatamente. Gatinho. Pode até colocar depois algum aromatizante, algum cheirinho aqui dentro e deixar no quarto. Fazer um pezinho para apoiar livro. Dá para fazer presente também para criançada. Exatamente. Aí daqui para frente a criatividade é bem grande. Então agora a gente vai fazer as orelhinhas do coelho. Eu vou tirar aqui o molde. A gente tem os dois moldes, né? O grande e o pequeno. Eu vou fazer uma dobrinha aqui. E juntar para ele fazer esse formato de orelhinha. Eu vou dar um pinguinho de cola aqui dentro. É um pinguinho mesmo. Um pinguinho. Vou segurar um pouquinho para ela ficar bem, bem fixa. Aqui eu tenho que fazer também na de fora, né? Para ela não ficar abrindo também. E vou fazer isso com as duas. Viro até a metade. E o pinguinho de cola. A posição que eu vou utilizar, então, para colocar aqui no meu bichinho, eu vou centralizando, né, pelo narizinho, eu vou colocar mais ou menos a uma distância de 1 centímetro para cada lado, cada orelhinha. Então, eu vou imaginar, né, uma linha aqui no meio, centralizando, e vou posicionar os dois também com a cola quente, eu vou fazer a fixação. Mas o pessoal de casa pode estar usando ali uma fita métrica. Exatamente, a própria régua para fazer a marcação. Eu vou colocar, então, a cola quente. É que a Alessandra tem experiência. Já tem um olho clínico. Já vai no... Então, mais ou menos aqui da nossa linha, né, imaginária aqui no meio, eu vou colocar 1 centímetro para cada lado. Então, aqui, pensando 1 centímetro para cada lado, eu vou fazer a fixação. Vou segurar um pouquinho para a cola poder... Fixar. Secar e fixar bem. E vou fazer a mesma coisa do outro lado. Colocar mais um pouquinho... Thank you.
enquanto vai secando aqui as orelhinhas, a gente vai fazer a parte do acabamento. Então, a gente vai ver quais são as opções que a gente poderia colocar para enfeitar o nosso bichinho. Então, aqui a gente tem a opção das flores e dos laços para a gente montar os lacinhos de cetim. Então, aqui no caso, eu posso trabalhar uma fita de cetim. Rosa, aqui a gente tem rosa, tem verde, lilás. Pode usar às vezes até o verde água também para combinar com as florzinhas. Faço um lacinho. Existe também esses lacinhos já prontos, né, para quem não quiser assim. Tem mais dificuldade de poder fazer. Exatamente, um nó. Fazer, já deixar um padrão, né, um tamanho já pronto, já pode comprar ele pronto. Mas é um laço simples. Um laço simples. Vou fazer um também do verde para a gente colocar dois lacinhos. Eu acho tão bonito quando são dois lacinhos em cores diferentes. Eu acho que fica mais charmoso. Uma composição, né? Chama mais atenção. Exatamente. E essa é a hora, eu acho que mais gostosa, né? De fazer o acabamento, da gente inventar e criar. Aqui também as florzinhas a gente pode trabalhar um detalhe, colocar só de um lado. Então aqui a gente pode fazer um acabamento de um lado só do coelhinho e finalizar com os lacinhos e também com os botões, né? Eu aconselho assim, é você testar antes, né, de colar. Então, eu vou fazer um teste, coloco... Como que seria com os botões então, pro pessoal de casa? Porque às vezes o pessoal de casa também tem os botões criativos. Mostra exatamente. Esse botão de flor. Esses botões de florzinhas a gente pode usar numa das laterais, colocando aqui no coelhinho, numa das laterais, colocar na própria base da orelhinha. Então, fazendo um acabamento. E botões também, os botões comuns, né? Os redondos, assim. A gente pode fazer qualquer tipo de acabamento aqui que você acha que fique bacana. O que eu indico é você primeiro fazer essas montagens antes, olhar, ver o que eu achei que ficou legal, combinou. Achei que combinou o verde, o rosa não. E aí, depois eu faço o acabamento final. Faz um teste primeiro, antes de sair. Exatamente. Antes de sair colando tudo. Exatamente. E não precisa também colar muita coisa, porque às vezes também fica muito exagerado. Então, às vezes, o mais delicado, uma coisinha mais... Também não tem o perigo, né, se for dar, às vezes, pra alguma criança, de soltar nenhuma pecinha. Sim. Então, aqui, no caso, a gente vai colocar a florzinha. A gente vai fazer também com a cola. Vamos colocar nesse ladinho do coelho. Enfeite. E vamos também colocar um lacinho. O lacinho tanto com cola, quem gostar de trabalhar mais com a costura, pode dar uns pontinhos também para achar que vai ficar mais, né, firme. Mais preso. Mais preso, para dar às vezes um acabamento. Então isso fica a critério, né, de cada... artesã, né? Ou de quem for se arriscar no artesanato. Olha, é uma ótima peça para quem quiser entrar para esse mundo do artesanato, que é esse boneco, essa base. Exatamente. Então, as opções aqui são inúmeras. Então, aqui a gente fez um trabalho. Se a gente modificar até o acabamento, já dá outro tipo de carinha, né? Dá pro bichinho. Dá outro tipo de carinha. O acabamento, exatamente. Cor, recorte... Põe um cabelo, vocês viram aqui em cima, tem uma bonequinha que ela é toda loira, com cabelão, então dá pra gente fazer bastante coisas. Exatamente. Eu também, tem outro tipo de modelo também que dá pra fazer dos bichinhos, que a gente coloca as perninhas ali do outro lado, tem um. Ele é o mesmo modelo, mas ele também tem as perninhas que dá pra gente acrescentar, pôr um bracinho, uma barba, né, fazer algum detalhe a mais. Então você senta aí na cadeira, começa a recortar, fazer testes. Vai com a linha. Eu, assim, com o tempo que a gente tem trabalhando com artesanato, a gente pode ver até mesmo na costura mesmo, industrial. O alinhavo é a chave de tudo, do começo de tudo. Por quê? O que acontece? O alinhavo, ele não estraga a peça. Exatamente. E você vai direcionando, né, o seu bordado, a sua costura, onde você quer. Então, é um ponto simples, né, que não tem segredo, que vai te direcionando para vários tipos de trabalho. E que dá todo o segredo do caimento. Exatamente. Aqui, no caso, a gente só teve que fazer do avesso, mas se você quiser até um trabalho rústico, que tem esse aspecto de artesanal mesmo, você pode até deixar aparecendo mesmo os pontinhos, que isso também deixa o trabalho bem bonito.
bem bonito, mas lembre-se, use a mesma cor de linha, a mesma cor do material, exatamente, a mesma da linha, por exatamente favor. Porque aí o acabamento vai ficar bem mais bonito. Sim. E aí tá pronto. Estamos com o coelhinho pronto, aqui já com o pezinho, então ele tá numa... já num tamanho, né, que é fácil pra gente deixar numa decoração, dar de presente, colocar pra enfeitar uma mesa, até montar uma mesa posta, né, numa ocasião, num evento, posso colocar do lado do prato, então tem várias opções pra gente trabalhar como decoração. Alessandra, passa o seu Instagram de trabalho. O meu Instagram é Look From Heart, que é o olhar do coração, que é onde eu trabalho, né, com as bonecas e os bichinhos, onde eles têm uma expressão que quando você olha, cada um vai... visualizar o que está sentindo, né? Olhando para os bichinhos. Então, é o olhar do coração que eu coloco aqui para vocês. Alessandra, muito obrigada por ter recebido a gente aqui. Eu que agradeço a oportunidade, o convite. Foi um prazer estar com vocês. Muito obrigada. E você aí de casa, não deixe de assistir a gente pela rede social também, pelo Instagram da TV Câmara Campinas, pelo YouTube, vai lá no canal da TV Câmara Campinas, dá uma olhada na playlist, joga ali, escreve Faça Você Mesmo, que tem vários artesanatos para você fazer aí de casa. E até o próximo programa! Música.